E aí, galerinha, beleza? Tudo tranquilo? Espero que sim. Então hoje eu vou falar sobre a introdução da redação, tá? Muitos alunos me perguntam isso com um pouco de dúvida às vezes. Ah, professor, como eu começo a minha introdução? A gente já viu, na verdade, aqui, inclusive eu já falei, que na verdade a gente precisa de um contexto inicial, de uma tese e de dois argumentos, de preferência, tá? E aí eu vou desenvolver o meu argumento 1 no desenvolvimento 1 e o meu argumento 2 no desenvolvimento 2, tá? Então, hoje, a gente vai ver um tipo de introdução que eu, basicamente, gosto muito, tá? Eu acho muito eficaz para nós aplicarmos na nossa redação do Enem, tá legal? Então, fica ligado no vídeo e, com certeza, ele vai te ajudar na hora de escrever. Roda a vinheta! Então, gente, hoje, nós vamos falar aqui sobre um tipo de introdução que é a histórica, gente, ou seja, quando a gente pega um panorama ou um período histórico e a gente coloca na nossa redação a nível de comparação ou de contestação, ou seja, quando esse período histórico aborda um fato semelhante ao que está sendo abordado no tema de redação, o que, que a gente faz? A gente faz uma semelhança, então a gente vai dizer semelhante a essa época. E quando ele aborda um fato que é diferente ao tema que está sendo abordado na redação, a gente vai colocar diferentemente dessa época ou contrariamente a esse contexto histórico, tá legal? Então hoje eu vou ler para vocês duas redações, ou melhor, duas introduções de alunos que usaram o tipo de introdução que a gente classifica como histórica, tá? Que é usar um período histórico no contexto inicial da introdução, tá legal? A primeira redação é do João Pedro Fidelis Beluso, que ele escreveu essa redação em 2017. Lembra do tema de 2017? Desafios educacionais para surdos no Brasil. Tá legal? Então vamos à leitura. Ela vai aparecer para vocês aqui acompanharem, tá? Na antiga polis de Esparta, havia a prática da eugenia, ou seja, a segregação dos denominados imperfeitos, como, por exemplo, os deficientes. Passados 2000 anos, o preconceito contra esse grupo ainda prevalece socialmente e afeta principalmente a área da educação. Nesse contexto, os surdos são grandes vítimas da exclusão no processo de formação educacional, o que traz desafios e a busca por autonomia e pela participação de pessoas com essa deficiência no espaço escolar brasileiro. Ponto. Então tá vendo, cara? Ele tirou nota 1000, tá? Em 2017, beleza? E o que, que a gente pode perceber aqui nessa redação? No contexto inicial, o que, que ele traz? Esparta. Então ele começa a redação da seguinte forma: na antiga polis de Esparta, vírgula, havia a prática da eugenia, vírgula, ou seja, e aí ele explica o que seria essa eugenia na polis espartana. E aí ele diz, ó, a segregação dos denominados imperfeitos, como, por exemplo, os deficientes. E aí que tá a grande sacada, porque mesmo que não tenha tanto a ver, ele coloca um link aí com o tema, tá vendo? E aí ele coloca ponto. E aí ele usa o quê? Uma expressão de tempo, ele vai dizer, ou melhor, ele vai escrever. Passados 2000 anos, vírgula, o preconceito contra esse grupo ainda prevalece socialmente, tá vendo, gente? Então ele coloca essa expressão de tempo pra quê? Para trazer para o contexto contemporâneo, porque o tema de redação ele está falando do contexto contemporâneo. Então ele vai dizer, ó, passados 2000 anos, o preconceito contra esse grupo ainda prevalece socialmente e afeta principalmente a área da educação. De novo, tá vendo? Então ele traz para o contexto atual e ele coloca o quê? A área da educação. Por quê? Porque é isso que o tema está pedindo. Então, o contexto inicial, o repertório, ele tem que ter a ver com o tema.
Então, na verdade, se ele não tem tanto a ver, vai da habilidade do aluno em transformar ele em produtivo. E aí ele transforma em produtivo, trazendo para a área da educação. Daí ele vai trazer um operador, que é nesse contexto. Qual contexto? Todo esse contexto que ele falou. Dos espartanos, de mesmo tendo passado 2000 anos, ainda a gente vive esse tipo de preconceito, tá vendo? Então ele traz um operador. Nesse contexto, vírgula, os surdos são grandes vítimas da exclusão no processo de formação educacional. Ou seja, a tese dele, que os surdos, eles são as maiores vítimas do processo de exclusão, principalmente na formação educacional, ou seja, parte do tema, tá vendo? Ele coloca uma opinião relacionada à parte do tema. O que traz desafios é a busca por autonomia e pela participação de pessoas com essa deficiência no espaço escolar. Ponto, levantou os dois argumentos e colocou a tese. Tá muito legal essa introdução, porque ele não se enrola, ele traz o que ele precisa usar. Tá legal, gente? Outra redação que a gente vai ler a introdução aqui é do Hilário Azevedo e Silva Neto, que foi de 2016. Lembra qual era o tema? Caminhos para combater a intolerância religiosa no Brasil. Então esse era o tema. Vamos ver qual é o contexto histórico que ele traz? O período colonial do Brasil, vírgula, ao longo dos séculos 16 e 19, foi marcado pela tentativa de converter os índios ao catolicismo, em função do pensamento português de soberania. Ponto. Embora date de séculos atrás, vírgula, a intolerância religiosa no país, em pleno século XXI, sugere as mesmas conotações de sua origem, imposições de dogmas e violência. No entanto, a lenta mudança de mentalidade social e o receio de denunciar dificultam a resolução dessa problemática, o que configura um grave problema social. Então vocês estão percebendo, gente, como há uma semelhança entre essas duas, embora elas foram escritas em anos diferentes, relacionadas a temas diferentes. Então vamos ver o que ela tem de comum. Olha só, ele começa também com um período histórico, ó. O período colonial do Brasil, vírgula, ao longo dos séculos 16 e 19, vírgula, foi marcado pela tentativa de converter os índios ao catolicismo, vírgula, em função do pensamento português de soberania. Então, nesse primeiro período, ele explica o que para ele, na verdade, ou o que vai ser útil para ele nesse texto, foi o período colonial do Brasil, tá vendo? Então, ele explica o período colonial, explica de quando a quando ele aconteceu, tá? E aí ele bota um ponto. Então a gente tem um contexto inicial dessa redação. Qual é o operador que ele usa? Também de tempo, gente. Então ele usa uma expressão temporal. Olha só o que ele coloca. Embora date de séculos atrás, vírgula. Por que ele faz isso como outro candidato que a gente acabou de ler também faz? Para trazer o tema para o contemporâneo, gente. Como nós conversamos, o tema é relacionado ao contemporâneo. Então ele coloca, ó. Embora date de séculos atrás, vírgula, a intolerância religiosa no país, vírgula, em pleno século XXI, vírgula, de novo, ó, são duas expressões temporais para, na verdade, trazer esse tema e esse contexto, na verdade, fazer a relação desse contexto com o contemporâneo. Sugere as mesmas conotações de sua origem. Dois pontos, a tese dele, imposições de dogmas e violência. Ou seja, a intolerância religiosa no contemporâneo é a mesma coisa que do período colonial. Imposições de dogmas religiosos e violência. Tá vendo? Ponto. Aí agora ele coloca um operador e vai trazer os dois argumentos dele, que é, no entanto, vírgula, a lenta mudança de mentalidade social, argumento 1, e o receio de denunciar, argumento 2, dificultam a resolução dessa problemática, vírgula, o que configura um grave problema social, que é o final da introdução. Então vocês perceberam qual é, o que é importante quando a gente traz um período histórico? Primeiro, não se enrolar muito, trazer o período histórico e colocar na tua redação o que vai ser útil para tu escrever a tua própria redação. Tá vendo? Então eles não se enrolam, é um período
talvez dois períodos mais curtos para explicar esse contexto histórico, tá legal? Ponto. O que a gente faz agora? A gente traz esse contexto, a gente faz uma relação de tempo, trazendo qual é a semelhança disso, ou a diferença, se tu quiser também na tua redação, para hoje. Então, ó, passados mais de 2000 anos, embora date de séculos atrás, tá vendo? Então eles trazem esse contexto histórico para o contemporâneo e traz a tua opinião em relação ao tema. Os dois citaram praticamente o comando do tema de redação e colocaram a opinião deles. Ponto. Coloca um operador e levanta o teu argumento 1 e o argumento 2. Tá legal, gente? Beleza? Espero que tenham gostado, tá? Fiz com o maior carinho esse vídeo para vocês. Leiam de novo, assistam o vídeo de novo, anotem e apliquem nas redações de vocês, porque o período histórico, numa introdução, ele, na verdade, ele deixa uma boa impressão de que o aluno tem um conhecimento histórico e consegue fazer uma relação desse período histórico com o tema de redação. Tá legal, gente? Grande abraço, espero que tenham gostado. Fiquem ligados que logo tem mais dica, tá legal?